aqui andamos nós em mais um vídeo. E para a introdução, o que é que vocês precisam de saber? Vamos andar no Ibiza 6K, é o primeiro 6K de geração 6K no canal. E para mim, este foi o pai dos meximentos a diesel. Se não tivesse saído este carro, acho que ainda andávamos com os diesel como era antigamente. Este para mim é que foi o culpado da gente agora ter aí diesel mesmo aí a escacar pedra. Vou-vos deixar com uma segundazinha e depois aqui o amigo João já vai contar o que o carro tem e tal, como é que fez. Modo choco ativado, on! Lá vamos nós a mandar choco! Bem, fiquem bem, grande abraço e fiquem por aí que a gente já vai ver aqui mais coisinhas sobre o carro. O amigo João já se vai chivar. Fiquem por aí! Amigo João, como é que é? Bem-vindo aqui ao meu canal. Diz-me uma coisa, este Ibiza, isto é de que ano? É a geração? Qual é a geração? Estavas no... 6K, mas é 6K3. Ah, eu estava a dizer que isto era um 6K2 e tu disseste que isto é um 6K3. Conta-me disso, eu não sabia dessa existência de um 6K3 de livreto e eu vi no livreto, diz 6K3. Atenção, que raio de Ibiza é este? Não sei, é importante. Sinos vermelhos originais. Tudo. Isto é um... Estavas-me a dizer que era a geração Evo, qualquer coisa. Evo, é o Evo 1. Já vem com os cintos vermelhos. Originais. Esta cor é original. Original. A amarela. Original, não. Foi pintado agora há pouco tempo. Sim, sim, mas ele era amarelo. Sim, sim, sim. Não o meteste amarelo. É mesmo amarelo. Ele é de que ano? 98. Oh, yeah, mas quando é que saiu o 6K? 96. Saiu a primeira geração em 96. Este, ou seja, este já não é bem logo quando ele saiu. É quase a transição. É quase a transição. Bem, então porque raio, malta, digam aí nos comentários, a gente não sabe tudo. Não, porque é que um raio esta geração traz cintos vermelhos, Evo 1, Evo 1 diz 6K3 no livreto, eu também desconhecia. É FM3. Yeah, eu também desconhecia esta situação, portanto, o que é que vocês me ensinem? E depois, isto é o quê? Isto é um motor, é o 110? AFN. AFN, 110 cavalos, 1900. TDI. TDI. Aquele motorzinho que dura eternamente. Sempre. Ele corta e tudo, meu. Está aqui a fazer pressão ao homem. Já vi isto tocar nos dois bares. Já vi isto tocar nos dois bares. Diz-me uma coisa, tu compraste o carro original ou já tinha material? Fechei e desbaixado. Ah, já tinha fechado? Ok. E depois, tu é que fizeste tudo? Cozinha. Olha, antes de irmos à parte da jarda de suspensão, que já apanhámos aqui umas curvas, o que é que ele tem de suspensão? Louvas Low-Tech. Olha, fala um bocado mais alto, senão malta não te ouve, estás com vergonha ou quê? Rollovers Low-Tech. Sim. E qual é os pneus que tem? Nem sei. Isto é a malta que não gosta das curvas, é a malta que só gosta de andar em frente, pá. Isto é a malta que só gosta de andar em frente. Eu aqui curti umas curvazinhas à confiança. Estou mesmo os pneus da frente. É. Não, ou seja, já me estás a meter medo, tipo... Eu já mandei vir na canga NS2. Ah, vais para uns NS2R, ok. Piá por aquilo. Esqueces, não agarra nada, um punhado. Sei que é bom, não pode ser. Eu tenho que convencer esta malta a aderir às curvas. Só meto pneus é como tu dizes, pois o carro não tem motor bom para puxar. É verdade. Quando metes um bom pneu, ele custa um bocado. Olha, posso-lhe ser aqui de primeira quando estamos aqui a mecânica?
muito bacana. Diz-me uma coisa, vamos lá para a parte da mecânica, já vi que é o que te interessa mais, é andar para a frente, é que é caminho. Isto não tem nada, praticamente. Qual é o teu setup? Pois estavas-me a dizer que este setup tem muita pouca coisa, mas que está a provar muito bem. E o que é facto é que o carro manda-se aqui logo para velocidades muito rápido, sempre meu. Manter, sempre tu tens um turbo pequeno, vais, já sei que isto é pequeno, porque a gente carrega... É slow. 2000 tempos turbo. Tudo louco. Qual é o turbo que isto tem? VNT15 original. É um original. PMFS. Então como é que isto tem, assim também, tantas altas? Normalmente os 15 calam-se um bocado em altas. Isto é a parte de escape do VB. Ah, ok, já é um 15. Já chega. Já é um 15 com turbo. Então tens um 15 com MFS, ok? Qual é a linha de escape que isto tem? 55 de origem. 55? 55. Até a linha de escape isto tem de origem? A sério? O catalisador não tem, nem painel do meio, só tem painel do final original. Ou seja, tens a medida toda original. Painel do final original. A medida original, mas toda limpinha, só deixas sim, a final, que é também a de origem. Ou fizeste aquele truque inteiro do meio atrás? Não. Super não, tem que ser assim original. boa. Malta, isto é... O carro sai muito bem, cara. Vai ser para manter. Okay. Pois é, o carro tem as típicas baixas de um 15, né? O carro sai muito bem, depois em altas não quebra nada. A eletrónica quem é que fez? Estou a gostar, meu. SPC. SPC? Já vinha no carro. Ah, mantiveste, ok. Vinha no carro com o material original, só com o turbo. Uhum. Eu pus a linha, Bigos 6.3 e pronto. Ah, ok. Esta malta vai-se revelando aos poucos. Então, tens o turbo com MFS, linha e Bigos. A linha e os Bigos. Quais são os Bigos? Diz alto. 6.3. Não digas mais chique, a malta tem que te ouvir. Esta malta... Apanhámos o envergonhado, só. Que apanhámos o envergonhado. Foi, ficou sabendo bem. Ah. Isto fuma é um bocado, companheiro, isto fuma um bocado. Não. Só um bocadinho. Olha, isto tens que ajustar aqui a rebra, que isto está a fumar um bocadinho. Olha, conta-me tudo, porquê é que tu chamas este carro o fake taxi? Ser amarelo. É. Achei graça ao teu colete. Foi uma alcunha que arranjaste. Olha, que consumos é que isto faz assim, com este fecheiro, com os bicos? É um carro que ainda consegues fazer com consumo? Normal. Sim. Normal, o teu dia-a-dia? Há duas semanas vim aqui almoçar ao pneu novo, 3.3, 3.4. Mesmo assim com estes bicos? A sério? Consegues fazer os... Andar na boa, 120, na boa... Yeah. Lá está, este motor é milagroso. Esquece. Eu também tenho consumos... Quando a gente carrega, ele gasta. Yeah. A puxar meio termo, faz de quê? 8, 10? Não, 5, 6. Gasta, faz-me. É o que eu farto. Isso é que a malta, sempre que eu ponho as médias do meu Toledo, a malta diz: ah, não pode ser e tal, mas estes motores são milagrosos, mano. Isto com pouca coisa, andam muito bem. E não gastam nada. E não gastam nada, meu. Epa, uf. Mas digo-te já, este carro com um pneu bacano. Vai. Já estou a chegar. Ninguém gosta de andar um bocadinho, mas eu vou pôr. Ele fuma é muito, companheiro. Parece o Son Goku a mandar um Kame. Vai sempre para fumar. Fuma um bocado. O chão. Hã? Fizeste ao chão ali? Yeah, ele até está a pintar o chão. Yeah. Pô, a gente estamos a passar de volta para onde fomos e temos aqui. Ao chão todo riscado. E temos aqui uma pintura abstrata. Abstrata no alcadrão. Olha, e estás a pensar fazer mais alguma coisa nele? Não. O canito está bom assim, fica assim. É, o setup está bom, não mexe? Só vou meter uma cama, mas mais para a frente. Sim, a cama nestes carros funciona muito bem, muito bem. Vais pensar em subir quantos cavalitos? 20? 20. Depois ajustas a cama, vai dar os 20, atenção. É a cama, depois ajustar, quase que me des cama, vais ter que ajustar logo o mal. Agora vamos a números. Quanto é que este setup, sem a bem dizer, qualquer um gajo pode fazer, que é um MFS, uns bicos, uma linha, e sei, está original? Original. Tudo ou seja, original. Muito básico. Tudo original, tudo original. E temos aqui uma corte dos diabos, vocês estão a ver, eu estou farto aqui de curtir nas curvas, apesar do carro não ter aquela tração que a gente pisa. Ele escreve logo, mesmo assim estamos aqui a curtir como gente grande.
quantos cavalos é que isto deu neste setupzinho? 70%. Ou seja, temos aqui 180 cavalos, super low cost. Olha, estamos aqui a chegar à Alemanha, posso puxar agora de segunda? Carrega aí. Posso? Posso, carrega. Carrega? Vamos lá ver. Estragar é para estragar, bora. É para estragar, não. Puxa o vidro, faz o vidro. Isto a subir, meu. Isto é mal, não esquece. Tem que fechar a caixa bem assim. Olha, eu diria que tinha mais qualquer coisa. Não estava no capô. Quantos quilómetros é que o motor tem? Esse motor, pá, tem o quadrante queimou, passou a dar o escape, tive que pôr outro, esse tem 60 mil libras, o carro deve ter para aí 200 e poucos mil. 200 e poucos mil? Pá, não é muito para este motor. Tem pioras. Yeah, não é muito para este motor, mas digamos já, não é um motor com 50 mil, não é? Mas parece. Mas parece, mas exatamente. Tem regra do botão, tem 60 mil. Pista sair. Pista sair. Mortal. Continua a dizer, ele está a fumar é muito. Não, tá bom. A gente agora já vai fazer umas filmagens de fora para vocês verem que ele vai a fumar. Não. Olha. Queres deixar aqui algum agradecimento a alguém que tenha feito alguma coisa? Ao Tomás Lopes, por me ter ajudado no meu carro e está sempre a ajudar. Força aí, Tomás. Porque isto é bem dizer, és tu e ele que faz as coisas, não tens nenhuma preparadora. Ele é mecânico, só que gosta disto também, prepara os carros. Não sei, o meu Golf 3, um pedido 150, foi ele que fez. Uhum. Bacana. Era dele e eu fiquei com o carro. Era... Ah, acho que agora estava a travar, que setup de travagem tens? Original. 188. Ai, está espetáculo. É que o carro não, tem... Está à venda. O carro não perdeu uma das coisas que mais engraçadas tem, que é as baixas, que é o que a malta quando põe turbos grandes, tem que esperar que ele chegue ali às 3000 e depois... Mete a MFS com muitas e não pode ser com 11 baixas. Metem turbos muito grandes e depois eles rodem altas. Turbos grandes, falta, vou às 2100, corta, o carro parece estar a puxar uma segunda, carregamos ele, olha, está um setup muito equilibrado, o carro está imaculado, uma pinturazinha toda à maneira, interiores à maneira, o banco só tem aqui um rasgozinho, atenção, este é um 5 lugares, que é bastante raro, cintos vermelhos, amarelo e 5 lugares, é uma agulha num palheiro, só tem jantes sozinhos, é uma agulha, ah, pois é, falamos. Passámos a jantes, quais é as jantes que tem? OZ, Spark. Ah, Spark. Todas lacadas novas, pintadas. Não, paradas, lacadas. O carro está muito bacana, mesmo. Muito bacana. Malta, não tem assim mais nada a acrescentar? Queres acrescentar mais alguma coisa? Está à venda. Está à venda? Está. É, tu vieste aqui vender o carro. Malta, se comprarem o carro, eu quero a comissão, hã? Claro. Vais vender? Olha, agora não. Queres comprar o quê? Embora ou um poleto. Ah, queres um espaço, precisas de espaço. Ok, já estou a perceber, já estou a perceber. Além de ter uma carrinha, mas preciso mais espaço. Queres mais espaço. Então olha malta, quando sair o vídeo, eu não sei quando é que vai sair o vídeo, provavelmente se calhar até o homem já o vendeu antes, mas... Já ouvi muito dinheiro, é. Já ouvi 4.500 e não vendi. Quando sair o vídeo, olha, o contacto do rapaz vai ficar na descrição, pode ser que ele ainda esteja à venda. Ajuda do Yuri. Quanto é que ele está anunciado? 5.000. 5.000 euros? Então vá, se forem com o cupom Yuri10, tem 10% de desconto na compra deste canário. Olha, e está muito fixe. Está muito fixe. Bem, fiquem bem. Um grande abraço. Queres dar o teu gás à moto? Gás! Gás! Vocês chegaram até ao fim para ver o 6K a fazer fumo parado? Podemos? Bora, carrega! Ninguém diria que o carro...
tem que ter só isto, porque o carro é muito rápido. O carro é muito rápido. Olha, está aqui um setupzinho à madeira, digo-vos já. Digo-vos já.